Novela da Barbie, capítulo 1. A Barbie bom dia, gente. Hoje o dia está tão lindo para mim fazer um piquenique no sítio do ladinho. Acho que eu vou assim mesmo. Eu estou com essa roupa, com esse maiô e com essa calça, é só eu ir lá. Agora sim, vai para o sítio do ladinho. Vou me sentar. Hoje o dia está tão lindo, vou entrar um pouco na piscina. Está muito calor. Hoje o dia está tão lindo. Está muito calor, eu preciso ir para a piscina agora. Ai, eu estou na piscina. Ai, que legal. Tirar meu banho, tirar meu... Vou deixar aqui. Agora é só eu ir lá. Ai, essa água está tão boa. Começou a dar alguns trovões. Depois de 2 horas depois, começou a dar trovão. Tum, ram. E vários raios. Tinha começado a dar alguns trovões. Barbi disse: eu já colocar minha roupa e ir embora agora. Vamos trocar aí. Prontinho, já estou pronta, só eu ir embora. Agora deixa eu arrumar minha bolsa, minhas coisas. Enquanto eu vou guardar suas roupas, a tempestade vencer. E a Barbie começou a cantar. A tempestade vem chegando, já não sei, não vou me resignar, assim que eu não tenho. Não podem vir, não podem ver, sempre a boa menina deve ser. Encobrir, não fingir, nunca saberão. Mas agora ao redor vive estou
posso mais segurar. Então foi isso, meninos, do primeiro capítulo. E se vocês quiserem que eu faça o segundo, só eu quero chuva de like. E a meta de hoje é... Como naquele dia, gente, vocês, como sábado, vocês meteram 300 likes. E agora eu vou querer 400. Vamos lá? Vocês conseguem, gente. Por mim, vocês conseguem tudo, né? Então, tchau.